Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? São tranquilos? Neste vídeo eu vou mostrar pra vocês que o boy da Celeste desabafou sobre o caso menor Nico. Vou te mostrar tudo isso e um pouco mais logo após a vinheta. Que quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Rapaziada, recentemente eu trouxe um vídeo aqui no canal onde o boy da Celeste tinha feito um desabafo nas suas redes sociais, mais precisamente no seu Instagram, onde ele estava agradecendo as pessoas que estavam curtindo a sua música nega chegando remix com o Menor Nico. E quando ele fez esse vídeo, cara, ele esqueceu de agradecer o Menor Nico, e eu trouxe esse assunto aqui pro canal, e várias pessoas começaram a comentar falando que ele era muito ingrato, que ele tinha que agradecer a Menor Nico e tal. E o boy da Celeste também, eu vi aqui, comentou, eu tenho um momento com ele. E assim, rapaziada, eu entrei em contato com ele: oh, porque você não agradeceu o Menor Nico? Ele falou: não, Emerson, foi porque eu acabei esquecendo não só a Menor Nico, que eu deveria ter agradecido naquele vídeo, mas também os digitais influencers que eles também ajudaram a música a chegar onde chegou. E assim, rapaziada, na minha concepção, Menor Nico foi uma pessoa que ajudou muito o boy da Celeste, cara. E eu também acredito que o boy da Celeste também ajudou muito a Menor Nico, porque assim, aquele remix de Menor Nico, se não fosse essa música, esse remix que o boy da Celeste fez, ele não iria chegar tão longe como ele chegou hoje. E na minha concepção, tanto o Menor Nico ajudou o boy da Celeste, como o boy da Celeste ajudou a Menor Nico. Porque eu acredito que várias pessoas começaram a seguir Menor Nico depois que conheceram a música nega chegando com o boy da Celeste. Mas enfim, eu vou mostrar esse vídeo aqui pra vocês, vamos ver. E aí, tropinha, de boa? Tô passando por aqui novamente para agradecer ao meu Senhor Deus e a vocês, fãs, divulgadores, digitais influencers, né, que estão curtindo o meu primeiro CD com as minhas primeiras músicas. E também eu quero agradecer ao Menor Nico pela parceria que deu certo da música Nega Chegando, que a gente lançou no nosso segundo CD. Valeu, Menor Nico. Te agradeço de coração, Manil. Tamo junto. A gente já está se alinhando pelo WhatsApp para gravarmos o clipe da música Nega Chegando. Se Deus quiser, vai ter o clipe da música. Valeu, Menor Nico, só tenho a agradecer a ti, Manil. Tamo junto. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, o boy da Celeste agradecendo a Menor Nico e aos digitais influencers por estar dançando a música Nega Chegando. E aí, o que é que você acha da música Nega Chegando? Você acha top também, cara? Eu tô curtindo demais, e aqui em São Paulo essa música já explodiu. Acredito eu, se essa música fosse criada agora pra frente, ela seria aí uma das músicas aí para a música do carnaval. Isso é se tivesse carnaval, mas enfim. E outro caso que eu resolvi mostrar aqui pra vocês é sobre o caso dos ônibus da banda Os Clones do Brasil. Eles deixaram vir nas suas redes sociais, mais precisamente no seu Instagram, onde mostra o momento exato onde o cara entra no ônibus e toca fogo. Eu vou mostrar aqui pra vocês, vamos ver. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, lamentável isso aí que esse cidadão fez, cara, lamentável mesmo. E a banda Os Clones está movendo aí uma vaquinha nas redes sociais, caso alguém de vocês queiram ajudar eles, eu vou deixar a foto aqui aparecendo também, se vocês seguirem ele lá no Instagram, ele vai deixar tudo certinho aí pra vocês. Mas deixa aqui nos comentários o que foi que você achou desse caso aí, cara. Eu achei muito, muito, muito lamentável mesmo. Eu acho que a Polícia Civil aí tem que averiguar esse caso certinho. E vale a pena lembrar aí que a banda Os Clones deu uma entrevista a um site e falou que esse prejuízo chegou a mais de 300 mil reais. Até porque não só os ônibus foi queimado, mas também como vários instrumentos aí estavam dentro do ônibus e foi tudo aí no mesmo pacote, cara. Muito triste mesmo isso que aconteceu. Mas enfim, gente, muito obrigado por você nos assistir até aqui, e eu te espero no próximo. Tamo junto.